Brasileiro 2002. O jogo está quente. Ele passa por um, por dois. Ele vai fazendo acima. Tem muita habilidade esse rapaz. Está sendo bem. Ele chuta por lado para o outro e pode cruzar. Lateral. Luque. Tiro de meta. Thank you.
estava atento. Aviado. Ele insiste para o lado, para o outro, pode cruzar. Tiriti. Para o lado, para o outro, pode cruzar. Você erraria esse gol? Até furava a rede dali. Aviado. Ele escapa da marcação. A bola do Lito Borgino. Botou na área. Passa de cabeça. Carrinho na bola. Apiado. Olha o lance. Escapou. Volta. Recupera a posse de bola. Não tem impedimento, não. Cadê a organização? Apiato. Lateral. Ele escapa da marcação. Chuta pro gol. Mete para escanteio. Luke. Cruzou, quem é que pula? Afasta o perigo. Chuta pro gol. E vem aí o Brasileiro 2002. Fez a falta e merecia ter o cartão. Tiriti. Escanteio. Prepara-se para a cobrança. Luke. Apiato. Escanteio. Prepare-se para a cobrança. Luke. Luke. Espera a bola. Pro gol. Enfiada. Fez a falta e merecia ter o cartão. Fim do primeiro tempo. E aí? Lateral. Thank you.
Chegou na maldade! Prepare-se para a cobrança. Faz perigo. Cabeceia. Corta bonito. Fez a falta e merecia ter o cartão. Luke. Luke. Usa bem. Tiro de meta. Ele não teve calma. Apiado. Apitou a falta. Apiado. Luke. Bola com categoria. Pintor da marcação. Dominando. Luke. Chega com tudo. Apiato. Lateral. Bola bonita agora do time. Segue o lance. Falta. E esse cara é sujo. Apiado. Apiado. Luke. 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 E ele sai jogando. Luke. Passe preciso. Chuta pro gol! Pelo amor de meus filhos! Fez a falta e merecia ter o cartão.
Hulk. Ele cisca para um lado e para o outro e pode cruzar. E agora vamos ao comentário do jogo. Bola rolando. Luke, lateral. Alguns torcedores começam a brigar no estádio. Luke. Passe preciso. E vem aí o brasileiro 2002. Enfiada. Chuta pro gol. Na cara do gol, conseguiu errar. Bola com categoria. Lindo espetáculo. Apiato. Luke. Juiz Marques Canteiro. Uma chance. Essa passou perto. E o time vai para o ataque. Luke. Apiato.
Pintor da marcação. Que beleza! Ele carrega a bola com a tremenda categoria. Apiato. Cruzou. Ele não teve calma. Fez a falta, merecia ter o cartão. Apiato. Apiato. Luke. Escanteio. Prepare-se para a cobrança. Tiriti. A cobrança. Apiato. Passe de cabeça. Bom passe. Escanteio. Prepare-se para a cobrança. Carrinho na bola. Apiato. Apiato. Passe preciso. Pro gol. Lateral. Luke. Rola com categoria. Luke. Luke. Iniciou a partida. Luke. Ele cisca para um lado e para o outro e pode cruzar. Luke, Luke. Luke. Bom cruzamento. Enfiada. Basta já. Chegou na maldade! Apiato. Botou na área. Luke.
Que beleza! Ele carrega a bola com a tremenda categoria. E o time vai para o ataque. Apiato. Chegou na maldade. Longe do gol. Apiato. Não tem impedimento não. Ele cisca para um lado e para o outro e pode cruzar. Olha o lance, pulou. Alguns torcedores começam a brigar no estádio. Luke. Chuta pro gol. Luke. Driblou. Luke. Pro gol. Tiro de meta. O que é isso, meu filho? Vai chutar ovo na ilha? Apiato. Você não viu, mas o juiz caiu todo enganado. E é inteiro. Luke. Apiato. Apiato. Só assim para um duelo. Apiato. Juiz trilha o apito. Terminou a partida.